Eu acho que é o Ítalo, velho. Tava batendo muito forte, na moral. Tô muito estranho. Tô aqui no quarto, as coisas, videogame tá ali, televisão e tal. Tô morrendo de sono, galera. Vocês não tem noção, né? A gente tá gravando bastante. Beleza, galera? Pra vocês, tipo, tô dormindo muito tarde e tal. Tô tentando arrumar aqui, tipo, não consegui ver minha cara, mas a borrachinha que tá atrapalhando. Ai, meu Deus. Tipo, não tô conseguindo enxergar quase nada. Mas enfim. Deve ser, tipo, mano, não tenho a mínima ideia nem de que horas é. Mas, meu, tipo, eu escutei um barulho estranho de alguém batendo na minha porta do meu quarto. E eu tô achando que é o Ítalo com aquelas trolladas. Acho que ele falou que não tinha gostado daquela trollada com o Leon e tal. Se você não viu, vê aí no canal do Ítalo que eu fiz uma trollada com ele. Mas, enfim. Nossa, sério. Mano, se for trollada essa hora da noite, eu vou ficar meio bravo, porque amanhã eu acordo cedo. Todo dia eu acordo cedo, praticamente, porque eu vou trabalhar. Além de eu gravar, eu trabalho, galera. Então, tipo, eu acordo super cedo. Acordo 5 horas da manhã, pra vocês terem noção. E às vezes eu vou dormir 2 e meia, 3 horas da manhã. Então, tipo, eu nem durmo direito. Os únicos dias que eu durmo realmente é basicamente dia de sexta e dia de final de semana. Mas enfim, eu vou ver aqui, porque eu comecei a escutar uns barulhos meio estranhos ali fora, mano. Oh, meu Deus. Ai, eu vou colocar. Caraca, mentira, mentira, mentira. Ô, Ítalo, para de graça, mano. Ô, Ítalo, mano, não para, mano, para de zoar, velho. Galera, vocês não tem noção do que tá aqui, mano. Vocês não tem ideia do que tá aqui, mano. Mano, ô, Ítalo, nossa, é zoeira, mano, não é possível. Ô, Ítalo, para de zoar, mano, na moral. Galera, olha o que tá aqui, mano. Olha o que tá aqui. Olha aquela coisa, mano. Meu, é zoeira, não é possível, mano. É zoeira, mano. Eu não tô acreditando que tá ali, mano. Galera, aquela boneca. Aquela boneca. É a boneca que tava do lado da Annabelle. A gente não gravou com ela. A gente não mexeu nela desde quando a gente veio mudar pra cá, galera. Eu juro, a gente não pegou ela, mano. Ah, mano, é zoeira, eu vou lá fora, mano. Eu vou lá fora, eu vou ver se o Ítalo tá lá, mano. Mano, não é possível, mano. O que essa boneca tá fazendo aqui, mano? Na moral. Mano, olha isso, galera. Como que ela veio parar aqui, cara? Mano, não é possível. Não é possível. Mano, olha isso, galera. Olha isso. Essa boneca é muito bizarra, mano. Ela é muito bizarra, na moral. Eu vou ver, mano. É coisa de Ítalo, na moral. É coisa de Ítalo. Mano, tá muito escuro aqui, galera. Tá muito escuro mesmo, mano. Ó, o carro dele tá aqui, normal. Não sei o que tá acontecendo. De verdade, mano. Ô, Ítalo, para de zoar, mano. Sério. Mano, acho que não é ele, galera, de verdade. Ó, tá tudo apagado. Tá tudo apagado, galera. Que troca, mano. Galera, pra quem não lembra, essa boneca, mano, é a boneca possuída da Amanda. Ela é a boneca possuída da Amanda. Olha o estado dela. Mano, vai se ferrar, velho. Vai se ferrar. Eu odeio essa boneca. Eu já falei pro Ítalo tacar ela fora, mas só que ele não me escuta, mano. Isso aqui, galera, vai ficar, tipo, atormentando a gente. Olha onde ela veio parar, mano. Onde ela veio parar. Olha o braço como que ela tá, mano. Eu não mexi no braço dela. Parece que ela tava apontando pra mim, mano. De verdade. Ah, mano. Tá de sacanagem. Galera, eu não sei o que eu vou fazer, mano. De verdade. Eu tô assustado, não sei se o Ítalo já tá dormindo. Eu não sei, mano. De verdade. Eu tô com muito medo. Ai, meu Deus, mano. Eu vou ver, vou dar mais uma olhada aqui fora. Pra ver se ele não é ele, de pegadinha. Ítalo, para de zoar, mano. Para de zoar, cara. Essa brincadeira não tem graça, não. E galera, só tá eu aqui. Só tá eu, mano.
Não tem mais ninguém, só tá eu. E eu não sei o que eu faço, mano. Não sei. Eu vou ver, ó. Aqui deve estar trancado, porque geralmente o Ítalo tranca. Ó, tá trancado. Tô apertando, ó. Tá trancado. Que saco, mano. Na moral, acho que é trollada. De verdade, mano. Eu acho que é trollada. Ele tá de graça, mano. Ele não gostou da brincadeira que eu fiz com o Leon. E com certeza ele deve estar agora, tipo, se vingando de mim. Porque a gente tinha combinado, galera, que, tipo, trollada não tem hora e não tem lugar. Então, tipo, aquela trollada que eu fiz com ele, com o Leon, acho que ele ficou... Ele já tinha ficado bolado pra caramba, ele tinha comentado comigo depois do vídeo. Ele falou que ficou bravo, que não gostou. Mas, meu, é trollada, velho. É trollada, ele já me trollou muitas vezes. E, sei lá, mano. Ao mesmo tempo eu tô achando que é, mas ao mesmo tempo eu também tô achando que não é. Ai, vamos ver aqui o que, que a gente vai fazer, mano. O que, que a gente vai fazer não, né? O que eu vou fazer, na verdade. Ah, na boa, galera. Eu vou tentar... Eu vou tentar ir lá. Eu vou levar essa boneca junto comigo. Olha, mano. Que droga. Por sorte, eu tenho a chave aqui. Mano, não sei nem como que eu vou levar essa boneca maldita. Essa boneca, galera, como eu falei pra vocês, mano, é a boneca da Amanda. Tipo, ela apareceu do nada. Vou fechar aqui. E... ela apareceu do nada, galera. Desculpa se a qualidade tá meio distorcida, porque a boneca aqui tá trabalhando a minha visão da câmera. Eu não sei o que que eu tô gravando, praticamente. Chave errada. Mano, mas eu espero que seja trollada, né? De verdade. O Ed tá aqui. Caraca, mano. Cadê o Fit? Olha o Ed aqui, galera. Aceso, mano, acho que ele esqueceu. Ele esqueceu, mano. Que troca é essa? Aqui tá perto, galera. Mano, eu vou lá com o Ítalo primeiro. Depois a gente vê isso aqui. Ítalo, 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 mano, Ítalo, tira o fone, mano, tira o fone, tem que falar um negócio muito sério com você, é sério, mano, tem que falar um negócio sério com você, mano, é sério, tira aí, mano, é sério, é um negócio muito sério, mano, a boneca da Amanda apareceu lá no quarto, mano, a boneca da Amanda apareceu lá no quarto, eu não tô zoando, eu tava dormindo, mano. Não é trollada, mano, eu juro. Não é trollada. Eu tava comentando com a galera isso, mano. Eu achei que era você que tava me trollando, mano. Eu juro, mano. Eu deixei ela aqui no canto. Deixa eu chamar a boneca. Mano, eu sei. Eu tava dormindo, mano. Eu tava dormindo. A boneca apareceu na minha frente, mano. Ela apareceu na minha frente. Vamos lá, mano. Eu juro. Não é zoeira, mano. Não é zoeira. Mano, eu tô assustado, velho. A boneca apareceu na minha frente. Igual daquela vez quando eu morava na casa dos seus pais, mano. Ítalo, eu não tô zoando, mano, eu juro. Vem cá, mano. Que boneca? A boneca da Amanda. É sério, mano, eu deixei ela ali no canto. Eu não tô zoando, não é trollada, mano. É sério, olha ela aqui, mano. Mano, ela não tá, você quer ver? O armário tá aberto, mano. Você abriu? Não abri, mano, eu juro. Eu não tô zoando. Ah, mano. O que foi? Ela se mexeu. Eu não deixei ela assim. Mano, eu não tô de zoa. Eu não tô de brincadeira. Era aquela boneca se mexendo? É, mano. E ali embaixo tá aberto. Eu prendi com o cadeado ali. Então. Peraí. Pega você. Mano, essa boneca voltou a atormentar a gente, mano. Prendi com o cadeado, mano. Sério. Eu não tô zoando, mano. Não é trollada, velho. Não é trollada. Peraí, mas... Ela apareceu. Tá gravando eu tô pro meu canal? Não, pro meu.
Como assim? Você tava lá embaixo? Eu tava lá embaixo. Ela apareceu no meu quarto, mano. Você não tá entendendo. Eu tava dormindo. Ah, apareceu lá embaixo. Sim, apareceu lá embaixo. A gente vai gravar só daqui 2 horas. Sim, eu sei. Eu pensei que era você que tava batendo na porta. Eu nem fui lá. Eu sei, mano. Mas no vídeo, na verdade, eu acabei de acabar o vídeo. Então, bateu na porta. Aí eu acordei. Eu achei que era você, mano. Eu até gritei e falei, ô Ítalo, para de zoar, mano. Sério, mano, eu juro, bateu na porta, mano. Aí eu acordei, achando que era você. Olhei e eu vi ela, mano. Aí eu peguei a câmera e comecei a gravar. Caraca, mano. Mano, eu juro, não tô zoando, não é trollada, mano. É isso aí então, velho. Mano, na moral. Eu quero ver o vídeo. Tá bom, beleza, mano. Também tô achando estranho porque isso aqui tá aberto. Você trancou, não trancou? Tranquei cachado. Então, mano. Ai, caraca. Enfim, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. A gente vai ver o que vai fazer com essa boneca. Se você gostou desse vídeo, mano, na moral, curte, comenta, compartilha pra geral, que isso ajuda bastante o canal a crescer. E a gente vai tentar descobrir o que aconteceu, mano, pra boneca aparecer do nada. Se o Ítalo não bateu lá, aqui tava aberto, não tem como, porque a gente tranca com a chave, o Ítalo tranca com a chave, na verdade. E eu tô sem entender nada, mano, de verdade. Ele não foi lá, a boneca apareceu, ela se mexeu ali em cima também. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, comenta, compartilha pra geral. Se você for inscrito novo, compartilha com os amigos também, beleza? Aí tem muito vídeo. Um abraço e valeu!